Eita, que é um beijo atrás do outro. E eu shippo Zanu. Se você shippa Zanu também, deixa nos comentários. Zanu! Não, não, e não, não adianta você Sim, implorar. Não, sim. não, Cara, não. quando que eu te pedi uma coisa nessa viagem? Uma coisa. Passa pela tua cabeça. O que que tem dentro desse seu cérebro? Nada É mesmo. oco, né? Só pode. Não, tem cérebro. Essa cabeça do Zanel é muito louca, mano. Não. Uma vez. Não. Uma vez. Não. Manu, quando que eu te pedi alguma coisa? Distância. Não. Distância. Não. Tá, mas tecnicamente, se for gravar isso, eu não vou precisar de distância, né? Oxi! É por isso mesmo que a gente vai gravar isso. Vai gravar o quê? Vai, mano. Faça o que você quer que eu faça. Ó, joelhei. Mãozinha. E aí? Não, não vou te pedir em namoro, relaxa. É só um vídeo. Tá, vai, vamos acabar com isso logo. Sério? Vai, vamos acabar com isso logo. Oxi, Sem vai, brigar comigo Difícil. e sem relar. Difícil. Não, tranquilo. Só que a gente não vai relar um no outro, tá? Eu sei que por mais que você possa querer beijar minha boquinha linda, saliente, carnudinha. Tô zoando com a minha cara. Eu tô falando sério. Vai que você sente saudade. Mas a culpa não é minha, tá? O negócio é. Já vai se acostumando porque ele vai estar bem perto. A gente não vai relar. Ótimo. Sem beijar. Por que que você tá falando como se eu quisesse? Tá na sua Mano, o Zanella vai roubar um beijo dela, mano. Tenho É, certeza, tá mano. bom. É o seguinte. Cara, eu acho que a reação dos moleques ia ser a melhor. Então vamos deixar eles por último. E quem vai ser primeiro? Ué? Sua irmã? Sua irmã? Como que a gente vai fazer Ele isso? vai pegar a irmã Ele já dela? tá se beijando. Eu não vou beijar ela, tá, gente? Por mais vocês queiram, eu não vou. A gente vai estar sentado aqui como se estivesse beijando. Eu vou deixar a câmera ali. Eu vou dar um jeito de mocar ali, porque você não tem bastante coisa na sua mesa, né? É, você não grava muito vídeo de câmera escondida, né? Tá, e se eu pedir, tipo, mandar um áudio pra Nicole vir aqui, se ela trazer alguma coisa pra mim? Justo. Tá bom, faz isso enquanto isso. A família. Ah, enquanto isso você enfia um bis na porra da boca! Corta isso! Assuma descontrole. Se na Black Friday você Pô, dois busca adentro. mais descontos, na HBO Max você vai. Vou achar um ângulo bem bom aqui e dar um jeito de esconder esse lá. Tá bom. Tá bom, a Manu acabou de mandar mensagem pra Ela Nicole. falou aqui. Então deve estar indo. Exatamente. Mas como é que a gente vai fingir que tá se beijando, se beijando? Não sei. Tá bom, vai. Tudo pelo profissional, tá? Quando aparece AD nos vídeos, você corta Quer tudo, tudo lá tá? seu pai, vai. Que merda foi essa? Vou chamar meu pai. Não. E o Cassiano? Não, não. Vou ligar pro Cassiano agora. Minha mão! Minha mão! Não, calma, calma. É isso que é. Minha mão, você não pode arrumar briga! Calma, dá pra explicar. Nicole, calma. Aconteceu! Aconteceu! É, foi naturalmente. É. Que? É, Gente, o que que natural. tá acontecendo? Me explica. Fala alguma Acontece. coisa. É, eu tava vindo aqui pra pegar água e eu errei o caminho da Eu cozinha. tava vindo aqui pra pegar água! Puxa, E eu errei o caminho da cozinha. a verdade. E aí eu vim aqui, conversei com ela e a gente. A gente não. Vai! Talvez é que eu e o Zanella a gente tá se resolvendo, né? É. E o Cassiano? O Cassiano? É que, pô, a gente deu tempo. Cassiano tá jogando LOL. Você é um monte de briga em Então, sua pode calça. deixar, eu vou ficar quietinho. Já te tirei do quarto dela uma vez, agora de novo? Calma. Você também, mano. Olha, a gente tá tentando uma coisa nova. É. Cassiano é aquele menino que a menina tá assim. É, Cassiano, você tá sempre jogando, você não faz nada. Isso Do vai nada chato. que ele tá 200! Não vou deixar. Vai, deixa a gente. É, Nicole. Ou. Bora! Sai, guarda. Ou não, você que vai Sai do sair. quarto dela, Você que galera. vai sair. Vai. Tchau. Tchau. Você acha? Eu tenho certeza. Meu Deus. Você tem noção do caos que seria esse? É melhor já falar que é trollagem, né? Nicole! Nicole? Nossa senhora, acho que ela foi pro quarto do seu pai. Pô, que situação terrível. Calma. 1, 2, 3. Sinto muito pelos dois, mano. É, a gente já tá brincando. Trollagem! Aquele beijo foi de verdade. Não, não foi. Não encostou. Não encostou. Não encostou. Nicole, não encostou. Fala que não encostou. Não encostou. Tá bom? Eu nunca mais farei isso na minha vida.
Por mais que seja a vontade dela, nunca sou, tá bom? Fica tranquilo. Não sou dela. Quem será que quer mais? O Cascu, o Zanella, que é a Manu, ou a Manu que é o Zanella? Dá um toque lá nos meninos que estão lá fora. E aí, parece que sua irmã não quer mesmo que a gente volte. Tá bom, o que você acha de a gente mudar o ambiente? Mudar o ambiente? Vai pro meu quarto. Tá bom, vamos lá. Pega ele. Rapaziada, a câmera já tá posicionada. Beleza. Depois a gente mudou pra não ficar muito igual, né? Já tô enjoada, gente. Relaxa, mano. Eu sei que é seu sonho, tá? Você se acha, né? Relaxa. Eu já vou jogar a câmera aqui embaixo, agora, porque vai aparecer um delinquente. Eu não sei que horas eles vão subir. Então, quando eles tiverem subindo, eu volto. Esperando. É, gente, eles estão chegando. Caralho, encostou! Encostou essa porra! Encostou! Encostou essa porra! Agora vocês não. Agora você foi. Cassiano corno, Cassiano corno. Cassiano, você é corno. Pegou essa porra, ó. Ó, foi em câmera lenta, ó. Essa porra encostou. Essa porra encostou. Quer ver? Vou botar aqui, ó. 0,25. Agora, ó. Ó o beijo encostando, ó. Ai, calma, Rio. A risada. E ó, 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 ó. Dois safados, acabou de vazar, beijaram de verdade, boca na boca, encostou sim, Cassiano chifrudo, corno. Quem chegou até aqui, tita, Cassiano corno. Gente, eu só quero dormir, tá? Só quero colocar meu pijama. Que porra é essa? E aí, gente? Sou a Dur, ele decidiu abrir a boca dele, a maior boca do mundo. Cara, vi essa porra, o tamanho dessa boca, ó. Já abre com a boca aberta, ele ficou o vídeo inteiro agora com a boca aberta, ó. E aí, gente? Cascavel. Já vai azar, pai. O que o Cascavel tá fazendo aqui no nosso quarto? É, eu chamei ela porque o ar não tava funcionando. Tá. Ah, não tá funcionando, Zanella tá desligado, por isso que não tá funcionando. Cadê o controle? Tá. Ai, eu tô nervoso, você não tá fazendo assim. É. Zá, calma. Vou... Parabéns, vem aqui. Levanta, dá um abraço em mim. Vamos junto. Mano, vocês dois são bem bonitos, só que eu preferia a Bruna. É, e a Bruna? Calma. E a Bruna? Com a Bruna. É. Mas vocês dois são, tipo. A gente tá. Vocês estão se reconciliando, pelo visto? Mas você acabou de sair do carro! Kkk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 k
petralar nela. Por mais que seja o sonho dela... Eu gravar esse vídeo. Não, meu sonho não é esse. Eu vou ligar pro Cassiano. Ela tava implorando pra eu gravar esse vídeo. Ela tá falando... Vou ligar pra Bruna. Liga. Eu vou ligar pra Bruna. Tá bom, vou mandar pra tia Ju o vídeo que você tava espionando as meninas de drone. Vou ligar pra Bruna do mesmo jeito. Será que ele vai ligar mesmo? Ele vai ligar. E depois eu me viro. Ai, graças a Deus. Acontece mais coisa nesse vídeo, né? É verdade. Ai, matar você. Por quê? Nem pra vocês, vou falar. É a mamãe. É minha mãe. Tá bom, gente. Eu vou encerrar o vídeo por aqui. Beijo e até amanhã. Tchau. Beijo, tropa. Fiquem com Deus. Deixa o like, chegou até aqui, se inscreve no canal e me segue no Instagram, @taspio, fechou? Tchau, lindos.